Espetáculo de fé no sertão do Seridó. Chega tarde, parte cedo, quem visita o nosso pó. Peregrinos de Santana. A exemplo do ano passado, o Caicó em Foco, já nesta terça-feira, vem acompanhar um pouco da caminhada dos peregrinos de Santana, que já estão chegando aqui próximo a São José do Seridó. Caminhada que começou no domingo e os peregrinos já estão chegando aqui próximo a São José nesta terça-feira. Vamos acompanhar. Costumeiramente, nós rezamos um rosário a cada trecho percorrido diariamente. Estamos no segundo terço do dia e depois de São José rezaremos o terceiro para completar o ciclo de religiosidade deste dia. A caminhada tem transcorrido, graças a Deus, com as graças de Santana, de todos os santos do nosso Seridó, com muita tranquilidade, paz e muita dedicação de cada peregrino. Cada cidade que chega, a recepção das cidades ainda é a mesma? Não vou dizer com certeza, mas é certamente. Porque ele sempre nos acolhe, todas as cidades, a partir de Acari, Cruzeta e agora São José, que estamos chegando, sempre nos acolhe com muito carinho. Muito carinho. E eu agradeço a todos os prefeitos, a população que sempre está nos esperando, e é muito emocionante. Nossa amiga Liana, que também mais um ano acompanha, né, Liana? Quantos anos já que você acompanha? 5 anos. 5 anos. E agora o 24º ano. A gente tem essa pergunta que é uma pergunta clichê, assim, é diferente dos outros anos? É mais um ano para agradecer, né? Teve a pandemia aí. E só gratidão por nós e nossa família, né? De amigos. Viva Santana. E viva Santana. E vamos à festa. Os peregrinos de Santana chegando a São José do Seridó, nesta peregrinação, 24º ano. E vocês aqui já acompanham quanto tempo? 6 anos. Já acompanha 6 anos. Uhum. E essa peregrinação, a gente tem aquela pergunta clichê de todo ano ser diferente ou é igual, mas assim, a gente sabe que devido depois da pandemia, tudo mais aflorou, né? Rapaz, essa caminhada é uma renovação de fé, entendeu? Eu que sou muito devoto de Nossa Senhora Santana, aproveito para fazer essa renovação de fé e agradecer tudo que tem acontecido comigo. E amanhã é o dia mais especial, que é chegar a nossa querida Caicó, né? Exatamente. Amanhã é o dia mais emocionante, né? Que a gente é chegado, a gente é Caicó. E a gente faz uma retrospectiva até da nossa vida, né? E nos ajuda nessa caminhada do dia a dia. Seguindo o mesmo passo aqui da caminhada, prefeito doutor Tadeu, prefeito Caicó, que desde o domingo, né, Tadeu? Prefeito também vem acompanhando os peregrinos. Isso, Osivan, agradecer a vocês, a todos que fazem o Caicó em Foco. Estamos aqui na caminhada, eu tô Pacheco. Eu decidi esse ano fazer a peregrinação desde Currais Novos, que ano passado só deu para eu fazer a partir aqui de São José. E dizer que a festa de Santana, o principal da festa de Santana é a parte religiosa. E eu, como católico cristão, fiz questão de vir aqui para realmente vivenciar esse momento de fé, de renovação, de agradecimento, e para que a gente realmente possa refletir a nossa vida e verificar aquilo que a gente pode melhorar. E eu vim realmente para agradecer todas as bênçãos que Santana tem intercedido junto a Jesus para que a gente continue a nossa caminhada no dia a dia. Tadeu, é diferente de você que o ano passado percorreu só de São José a Caicó, mas percorrendo toda a peregrinação, realmente o sentimento ele aflora mais? Não tenha dúvida, principalmente pelo grupo de pessoas que estão aqui, que estão imbuídos de um mesmo propósito, mas eu acho que é nesse momento que a gente realmente profundamente toca nossa alma. Então, Santana está presente conosco aqui em todos esses dias, e eu acho que essa proteção do seu manto, do seu olhar de avó, realmente deixa a gente muito feliz e muito contente para continuar os desafios do nosso dia a dia. Espetáculo de fé no sertão do Seridó. Chega tarde, parte cedo, quem visita o nosso pó. Peregrinos de Santana, se bem-vindo a Caicó. Espetáculo de fé
do sertão do Seridó. Chega tarde, parte cedo, quem visita o nosso povo.